E aí, galera, beleza? Fibat está aqui. E bom, galera, estamos aqui continuando a nossa saga aqui em Alternate Watch, o jogo de terror do catálogo Mandela, onde nós precisamos ficar de olho aqui em várias câmeras de segurança aqui desta casa e precisamos reportar qualquer tipo de anomalia ou evidência paranormal. Se algum quadro mudar de local, se algum item começar a voar por aí, ou se algum monstro ou aparição aparecer por aí, a gente precisa reportar e banir essa anomalia. Então, minha gente, vamos começar a prestar atenção. E esse jogo aqui trouxe uma grandíssima atualização, que trouxe muito mais monstros, muito mais criaturas e aparições tenebrosas, galera. Então já vai deixando o like e vamos lá, porque dessa vez estamos aqui com o modo colorido, galera. Sim, isso daqui também é uma coisinha nova, que agora a gente consegue ver aqui as cores de cada cena. Eu também tô prestando atenção bastante nos quadros, que normalmente eles adoram mexer nos quadros, botar algum quadro bizarro, alguma pessoa te observando. Então vamos lá, minha gente. Por enquanto aqui, a gente tem esse planalto aqui, que não tem muita coisa. Ali a gente tem a foto do cara, nós temos um notebook ali em cima da cama, temos uma carteira ou uma câmera aberta, tem um cofre lá dentro. A gente tem ali a foto de duas crianças, tem a foto ali de um cara e tem uma foto de uma mulher ali na mesinha. Aqui no banheiro a gente tem algumas coisas ali em cima, temos a banheira, temos ali o vidro, né, o espelho. Beleza, aqui embaixo a gente tem um papelzinho escrito algo, Dave, tire as mãos daqui. Temos também uma TV, tem uma camisa, ok, tem uma câmera Polaroid ali no fundo. E beleza, eu acho que por enquanto a gente ainda não encontrou nenhuma coisa. Aqui a gente tem, opa, só porque eu falei que não encontramos nenhuma coisa, o nível de ameaça subiu, galera. Nós temos agora um nível de ameaça evidente, ou seja, houve alguma mudança em uma das câmeras, só que eu ainda não percebi, minha gente. Pera, aquilo ali tem duas malas? Não tinha só uma, não, antes? Pera, vamos tentar, porque pode ser um mímico, galera. O mímico, ele adora se fingir de ser um objeto. Então deixa eu mandar, porque eu acho que tem um mímico aqui. Eu não lembro de ter visto duas malas. Eu acho que é só uma, viu? Por favor, anomalia removida! Muito bem, era isso, galera. Primeira anomalia encontrada, beleza. A gente fecha aqui, a gente recebeu o aviso de várias anomalias. Eu escutei um barulho também, alguma coisa. Beleza, ninguém aqui na escada. Ok, ninguém aqui na cozinha. Mas o nível de anomalia ainda está evidente. Pera, essa cruz aqui tinha antes, galera? Eu não lembro de ter essa cruz aqui no canto. Vou tentar, vou tentar. Eu vou selecionar a cozinha e eu vou botar displacement, porque coisas mudaram de local. Porque se tinha uma cruz ali, eu acho que não era pra estar de ponta cabeça, né, galera? Porque botar a cruz de ponta cabeça é um negócio meio... Anomalia removida! Muito bem, era isso! Ai, meu Deus. Ok, eu removi a anomalia, mas a luz piscou. Beleza, mas eu acho que não teve nenhuma outra mudança. Mas realmente, a cruz tava de ponta cabeça. Beleza, troca de câmera. Aqui, tá tudo certo. Não tem ninguém ali na persiana, não tem nada na TV. Os quadros estão iguais. Beleza, a gente muda aqui pra baixo, tá? Tem umas roupinhas ali em cima. Beleza, aqui no quarto do bebê também tá tudo certo. Aqui no quarto principal, beleza. Nenhum item estranho aparecendo. O banheiro também está tranquilo. Ó, aqui a gente só tem que torcer, galera, pra não aparecer nenhum piriform, não aparecer nenhum Floored, nenhuma daquelas criaturas. Você falhou? Como assim? Não! Vamos de novo. Foto, foto, foto. Teve aqui uma foto. Aquela foto mudou, galera. Vem cá, vem cá, vem cá. A gente seleciona o quarto. Beleza, eu tinha mandado uma anomalia antes que não era o certo, mas beleza. Anomalia de foto. Vamos lá, reporta esse trem e a gente tem mais coisas acontecendo. Vamos lá, galera. Beleza. Opa, eu escutei um barulho aqui. Outra coisa que eu esqueci, galera, é que quando tem esses barulhos ou câmera pifando, a gente tem que reportar também como problema elétrico. Então eu vou falar que aqui embaixo a gente teve um problema elétrico, porque foi ou aqui ou naquela câmera anterior, porque a gente trocou e fez um barulho. Pode ser o rádio. Eu não sei, galera. É uma teoria. Anomalia não encontrada. Não, minha gente. Tá, qual que era daqui? O do banheiro. Beleza. Será que tem algum problema elétrico no banheiro? Por favor, fala que sim. Anomalia não encontrada. Ai, meu Deus. Eu não quero perder de novo, galera. Opa, problema na cozinha. Pera, eu preciso reportar isso. Não preciso, porque a última vez eu acho que eu morri por causa que eu não reportei. Vamos lá, problema elétrico na cozinha. Tem alguém mexendo na minha câmera. Tem alguém aqui, ó, querendo
prefiro acabar com a minha diversão. Por favor, fala que tem algo aqui. Fala que tem algo, anomalia. Não encontrado, mas como assim, joguinho? A gente tá tendo aqui problema na câmera. Eu vou botar como desconhecido. Anomalia desconhecida. Nem o Feberi sabe o que que tá acontecendo aqui na cozinha. Mas algum fantasma, talvez o fantasma da Tica, tá fazendo uma loucura. Beleza, nenhuma anomalia. Tá, eu vou esquecer a cozinha. Deixa a cozinha pra lá. Eu tô falando, minha gente, tem algo de errado com a minha câmera. Será que o meu jogo que tá bugado, eu posso reportar a minha pessoa? Eu acho que eu tô bugado, minha gente, eu não sei. Algo mudou? Ah, eu acho que na última partida, a gente tinha coisas extras ali em cima daquela mesa. A não ser que ele mude ali de jogo em jogo. Pera, aquela fita tava pra lá? Eu acho que eu vou reportar, minha gente, eu tô achando estranho. Eu tô achando estranho que tem coisa se movendo aqui, viu? Eu não lembro de ter aquela fita VHS ali em cima. Então eu vou falar aqui, ó, tem algum fantasma, algum poltergeist aí, mexendo. Anomalia removida! Era isso! Era fita VHS! Mas, ó, alguém tá escrevendo aqui, ó! Alguém tá escrevendo na parede! Imagem! Beleza! Tira isso daqui! Nada vale a pena o risco! Olha, tem coisas que vale a pena, viu? Porque quem arrisca, não petisca! E tira essa anomalia da minha frente! Beleza! Agora... Ai, meu Deus, eu mandei outra anomalia de novo. Não tem problema, não tem problema! Imagem bizarra número 1, beleza? Aqui no quarto, imagem bizarra, imagem assustadora. Traz as minhas crianças de volta. Bota as minhas crianças ali de volta. E sai daqui, anomalia. Vai embora. Vai embora, por favor, fala que eu tô certo. Anomalia removida. Muito bem, vamos lá. Ai, meu Deus, eu mandei outra anomalia. Não tem problema, não tem problema. Vamos trocar aqui as câmeras. Beleza, nada aqui pra baixo. Pera, tem algo ali nos estantes? Não. Beleza, a gente repetiu a anomalia, não tem problema. Alguma coisa aqui na escada? Não. Nada nos desenhos. Nada aqui na sala. Evidente. O que que tá mudando? O que que mudou? O que que mudou? Quadro, não. Nada. Talvez algo pra cá. Vou botar um displacement aqui. Tem uma criatura no meu banheiro! Tem uma criatura no meu banheiro, minha gente! Tem uma criatura no meu banheiro! Eu não sei que tipo de criatura é essa! Calma, deixa eu ver aqui na lista! É, talvez um Flowed! É um Flowed! É um Flowed! Porque ele parece um humano! Ele parece um humano, só que ele tá todo bizarro! Olha ali! Tira esse homem daqui! Tira esse homem do meu banheiro! Eu não quero nenhum homem no meu banheiro! Vai embora! Vai embora, homem da mão longa! Anomalia removida! Muito bem, mas a impressão minha, ele deixou uma sombrinha ali. Beleza, a sombrinha foi embora. Minha gente, tem uma pessoa encarando ali as imagens. Calma, qual tipo de pessoa é? Ah, eu não sei, será que eu mando um Flowed? Porque é tipo de um humano, mas eu não sei, ele tá muito parecendo um humano, minha gente. Beleza, a gente vem aqui e eu vou botar Flowed. Eu vou botar Flowed porque ele parece humano, ele tá um pouquinho... Tá, ele tá um pouquinho estragado. Tira esse humano daí, tira esse humano daí. Sai pra lá, sai pra lá. Anomalia removida. Beleza, foi embora. Galera, tem alguém falando comigo? Eu vou saber o seu maior medo. Pera, que? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. O que que tá acontecendo? O que que tá acontecendo? Eu vou falar que tem alguém falando comigo aqui. Um Preacher. O Preacher é a criatura que entra no seu ouvidinho e começa a falar várias coisas. Só que eu não sei se normalmente ele deveria aparecer aqui. Anomalia não encontrada. Beleza, talvez eu precise encontrar ele na casa. Não, a gente falhou! Mas, galera, eu vou encerrando esse vídeo por aqui. Se vocês quiserem que a gente continue com essa saga, deixa muito like aí embaixo. E a gente se vê no próximo vídeo, galera. Falou, bate aqui e tchau, fui!